Tudo bem com você? Estamos aqui para mais uma TV Saúde Quanto. Se você está chegando aqui no nosso canal, é um prazer, seja bem-vindo, bem-vinda. Atingimos essa semana passada a marca de 119 mil inscritos no canal e mais de 8 milhões e 300 mil visualizações. E lançamos um desafio, né? Você se inscrevendo no canal, compartilha para que mais pessoas possam se inscrever. Chegando em 150 mil, eu vou dar uma aula extra com conteúdo surpresa que fará muita diferença na sua vida, com certeza. E também irei atender uma pessoa terapeuticamente, né? Pode ser você que está assistindo aqui, né? E também vou sortear o meu próximo livro que eu estou escrevendo, vai ser lançado ainda esse ano. Então, vai também as pessoas que vão estar se inscrevendo vão estar fazendo parte desse sorteio, né? Esse é um canal voltado para autoconhecimento, autotransformação, autocura, empoderamento pessoal. Conhecimento científico da física moderna, física quântica e relativística associada à transformação pessoal. Eu sou um dos pioneiros da saúde quântica no Brasil. Essa palavra coaching quântico foi criada por mim também, que eu lancei meu programa de coaching quântico transformacional. Nós hoje temos o programa ao vivo coaching quântico, que deve estar voltando após a pandemia, né? Eu tenho uma agenda fechada até o final do ano. Eu ia inclusive fazer uma nova turnê nos Estados Unidos, na Europa e por várias capitais do Brasil, mas tive que interromper nas vésperas de ir para Fortaleza. Precisamos interromper, né? Em função de todas essas circunstâncias que a gente está vivendo, e nós estamos buscando transformar tudo isso num grande aprendizado evolutivo. Essa é a ideia desse trabalho que eu faço, é exatamente como a gente buscar autocura, como a gente se libertar dos medicamentos químicos. Eu tenho mais de 30 anos que eu não tomo medicamentos químicos e procuro trazer para as pessoas esse caminho. É uma metodologia com base no que o Hipócrates falou, né? O pai da medicina: faça do seu remédio seu alimento, faça do seu alimento seu remédio. A busca do autoconhecimento, integração de ciência com espiritualidade, para que você possa se empoderar e possa entender a complexidade e a sabedoria que tem dentro de você, do seu corpo, do seu sistema imune e na natureza. Buscar as práticas naturais de saúde, o estilo de vida saudável e, sobretudo, também essa busca de conhecer a sua história, né? Mergulhar na sua história de vida para ir buscar as verdadeiras causas, né? Do que faz você muitas vezes sofrer e adoecer. A pergunta de hoje, a TV Saúde Quanto é um programa de perguntas. Se você tem uma pergunta interessante, deixa aí no final. Quem sabe eu estarei respondendo na próxima semana para você. A pergunta de hoje é de interesse de todos nós, né? Todos nós passamos por situações traumáticas na vida, por algum tipo de decepção, por alguma coisa que nos marcou e que isso pode estar interferindo agora na vida de todas as pessoas. Umas mais, outras menos. E a pergunta da Carla Luiz é sobre isso. Uma pergunta curta e grossa, como a gente costuma dizer no ditado popular. Tem uma pergunta: como tirar os traumas do passado? Carla, obrigado pela sua pergunta. Vai ser útil para todo mundo que assiste aqui o nosso canal. Então, traumas são marcas, não? São situações reais ou imaginárias, né? Porque às vezes o trauma não é necessariamente o trauma, ele pode estar sempre associado a algo que é real. Às vezes é uma coisa que você imagina, você tem medo de uma coisa imaginária. Então não faz diferença para o cérebro, né? Você imaginou uma coisa e sofreu com aquilo, você gera uma marca. Inclusive, esses traumas, eles têm registro no nosso corpo físico. Os traumas, normalmente, daí a importância, por exemplo, você fazer uma massagem. Massagem ayurvédica ou outro tipo de massagem, porque na massagem você vai encontrar pontos, nódulos, que são exatamente ali onde estão ancoradas essas energias estagnadas associadas a traumas, a experiências negativas que você viveu em alguma época da sua vida. A grande questão é que o trauma não tem como você apagar, né? Apagar os traumas, né? As memórias, mas você tem como enfraquecê-las, né? Porque o que que acontece? Um trauma é uma experiência negativa. E toda experiência negativa, o cérebro dá prioridade a ela, porque aquilo ele vê como uma ameaça. Então, o que a gente chama de ego é exatamente um banco de dados associados às experiências que nós vivemos no passado e que geraram ameaça para a gente, no caso dos traumas, né? E aí há uma prioridade exatamente em função de como nós significamos esse trauma.
Quanto mais sofrimento, quanto mais dor, quanto mais ameaça nos gerou, maior a prioridade. Então o cérebro ele tende a ficar lembrando daquilo. Você acorda e já vem aquela memória. E aquilo ali, está lembrado daquilo? E aquela pessoa? E não sei o quê. Então, o que é que acontece? Se você não tiver cuidado, o trauma pode destruir literalmente sua vida, tirando a sua paz de espírito. Pode fazer de você uma pessoa amarga, uma pessoa dura, uma pessoa inflexível, uma pessoa medrosa, porque o trauma leva também a você ficar achando que aquilo vai se repetir a qualquer momento. Eu já atendi uma pessoa, terapeuticamente, né, que ela passou por mais de 40 assaltos. Ela já estava no nível de psicose, entende? Ela já estava no nível psicótico, ela saía de casa já pensando em ser assaltada, com muita preocupação. Então ela já criava aquele ambiente interno, suscetível e cientificamente. Até um cachorro percebe quando a gente está com medo. Até um animal percebe, imagina o ser humano. Então nós temos um diálogo interno que nos conecta às outras pessoas através do nosso campo eletromagnético. Então, a primeira coisa que eu diria para você é que trauma não se tira, mas ele se enfraquece, enfraquece. Como é que a gente enfraquece um trauma? Primeiro é trazendo um novo significado para ele. Toda experiência negativa tem um aprendizado. Então, qual é o aprendizado que essa experiência negativa está te proporcionando, né? Por outro lado, o que é que esse trauma, de que forma esse trauma está aparecendo na sua vida? Ele é uma situação que sua mãe já passou por ela, seu pai já passou por ela, seu avô já passou por ela, enfim, isso vem nas gerações. Daí a importância de uma análise sistêmica. Por isso que eu sempre recomendo, né? O ano passado eu organizei o Constelar, primeiro Congresso Internacional de Constelações Familiares, em parceria com o Bert Hellinger, antes dele falecer, a Sofia Hellinger, onde a gente procurou estudar essas questões, muitos dos traumas que acontecem na vida das pessoas, que são coisas que vêm se repetindo dentro da estrutura familiar. Então é importante olhar para isso, porque você pode estar reproduzindo um padrão que precisa ser curado. E aí buscar trazer o significado, ou seja, entender por que é que você está representando esse papel. Né? E aí, como é que você se desvencilha do trauma? Né? Como é que você enfraquece o trauma? Porque o trauma é uma rede neural, um programa no cérebro, que toda vez que você lembra dele, você reforça aquele programa, reforça, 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 e leva você para um estado de estresse, por exemplo, leva você para um estado de promover a criação, a fabricação de proteínas associadas àquele programa, que normalmente são proteínas associadas a algum tipo de doença, ou que fragiliza o seu sistema imune, dificulta a sua capacidade de cicatrização de feridas, por exemplo, né? Então, os traumas, eles são normalmente experiências que estão nos convidando para um aprendizado. Então, a primeira coisa é você ressignificar e dar um significado novo para o trauma. Entender por que é que você, por que raios você está passando essa situação? Por que é que você viveu isso? Né? Isso acontece sempre na sua família? Né? Qual é o aprendizado que você está sendo convidada a ter a partir desse trauma? Porque se você entra no processo de vítima, você não tem solução. A vítima é uma pessoa que está sempre dizendo: o problema aconteceu, eu sou boazinha, não tem nada a ver com isso, o mundo é ruim, essas coisas acontecem comigo, eu nem sei por quê. Então, primeiro, assuma a responsabilidade por isso. Você atraiu essa situação porque essa situação tem algo a te ensinar. Então, procurar tirar o aprendizado disso. E aí, à medida que você tira o aprendizado disso, você vai dando um novo significado, vai buscando perdoar o que precisa perdoar, ter compaixão com o que precisa ter compaixão, né? Buscar expressar o amor e o aprendizado que esse trauma, que essa situação lhe tirou, para que você dê um novo significado. O novo significado é quando essa imagem vier, você vai dizer: não, mas isso me ajudou em alguma coisa. E aí você começa, por exemplo, a introduzir a gratidão, agradecer pelo trauma. Olha só, para muita gente isso é complicado, né? Mas é o caminho, a gratidão liberta. Porque você vai, ao invés de ser vítima, você vai agradecer, vai dizer: puxa, isso de fato me ensinou a ser assim, a ser mais assertiva, a ser mais direta, a dizer não, eu preciso aprender a dizer não, dizer sim na hora certa. Então, qual é o aprendizado? Então, quando a gente identifica a causa do trauma e traz um novo significado para ele, quando vier a memória do cérebro sobrevivente, você sobrepõe com uma nova memória, né, que é a memória do aprendizado, que é a memória da gratidão, e aí sim você pode se libertar, né, tirando o aprendizado, e não ficando refém daquela memória. E criando uma memória superposta que, à medida que você pratica, que você agora
Quando a memória negativa vem, você sobrepõe com a memória positiva, você vai estar ensinando, educando o seu corpo emocionalmente no novo caminho. E aí sim, aquela rede neural, ela tende a ficar mais fraca porque você não está nutrindo ela, entendeu? E essa nova rede neural, esse novo banco de dados vai ficar mais fortalecido à medida que você vai nutrindo, vai dizendo. E aí você, de repente, pode começar a ensinar, dar aula sobre a sua superação, vai ensinar, vai ajudar outras pessoas. Então, a forma mais rápida de você evoluir é ensinando, é propagando, é fazendo bem, né? Então, procure tomar isso como uma possibilidade de você fazer o bem, superar o seu trauma e ajudar outras pessoas. Aí o aprendizado é maior, aí você está começando a trazer a questão do propósito para a sua vida, sair da vitimização e procurando ver os traumas como oportunidades evolutivas. É isso aí. Na medida que a gente começa a perceber dessa forma, a gente introduz o que eu chamo de cultura do otimismo. Cultura do otimismo é exatamente a gente sair do papel de vítima e entrar no papel do aprendiz, da pessoa que aprende, da pessoa que desaprende para aprender coisa nova, da pessoa que reaprende, né, que está disposta sempre a evoluir e a autoconhecer-se, como dizia Sócrates, conhece-te a ti mesmo. Então, espero que tenha ajudado você, Carla. Se vocês que assistiram ao vídeo gostaram do conteúdo, lembrem de curtir, porque curtir significa que esse conteúdo é relevante. Então, você é uma forma de você também expressar sua gratidão pelo que você está recebendo. Você cria essa rota de abundância, levando para que mais pessoas possam acessar o conteúdo. Compartilhe também, se você tem pessoas que têm trauma na sua família, compartilhe para mais pessoas. E lembre de assinar o canal. Atingindo 150 mil, eu vou preparar uma aula, né? Uma aula, sinceramente, assim, com o conteúdo que eu já estou elaborando, extraordinário, para contribuir com a sua transformação e sua autocura, com o seu autoconhecimento, tá? E vamos sortear também o meu próximo livro, que eu estou já, estamos em fase de escrever, tá? Ele vai ser lançado agora, ainda esse ano, tá bom? Então, deixa aí, se você tem uma pergunta bacana, deixa aí nos comentários, quem sabe na próxima TV Saúde Quântica eu estarei respondendo para você. Um grande abraço e até lá. Tchau, tchau.